A Caixa Econômica Federal de União dos Palmares deve mudar de endereço. Sairá do atual, na Avenida Monsenhor Clóvis Duarte de Barros, e passará a funcionar na Rua Manuel Casado de Melo, onde é realizada a Feira da Batata. A mudança pegou a população de surpresa. A grande maioria não gostou. Vão tirar a caixa daqui da avenida, vão botar lá na Feira da Batata, lá naquela praça ali de Afrânio Vegete. Ali vai ser bom para os assaltantes, né? Chegar assaltante de banco, né? Chegar lá que não tem movimento, a rua lá é morta, não tem ninguém. E se colocar para ali, menino, é assalto na hora, rapaz. Isso aí tá onde? Final da rua lá. Não existe. Lá vai ter mais. Tudo é rive lá. Não tem condições de ir lá, não. Tem que ser aqui próximo, aqui da avenida. Certo é isso. Nada de mudar. Para mim vai ser pior que é mais longe para mim, né? O problema vai ser a segurança. Para os clientes, para a caixa. Eu acredito que se for para um local melhor para atender a demanda da população, que venha, né, para melhorar. Por ela ser aqui no centro da cidade, né? Eu acho que, como eu não estava sabendo, mas se mudar não vai ser legal não para a população. Até por questão de costume, até por pessoas também que vêm de outras cidades como eu, que já trabalha com esse banco há algum tempo e ainda não estava sabendo nem foi informado. A gente sabe que no interior o risco de assalto a agências é bem, bem grande e mudando para um lugar mais esquisito, né, como a gente chama, pode ficar assim mais vulnerável à segurança da população.